amiga do YouTube aqui é a Pandora, mas então, gente, tem um inscrito que eu vi e eu fiquei muito surpresa. Tipo, misericórdia. Que uma fã minha, ou minha amiga, fez uma homenagem pra mim e a gente vai ver esse vídeo. Nós três, tudo. Aqui, ó. Ai. Ai, meu Deus. Mano, eu não sei o que falar, gente. Porque, tipo, eu comecei meu canal faz pouco tempo e já uma pessoa fez homenagem pra mim. Se eu estiver nesse vídeo, muito obrigada. Eu te amo. Ai, que branco, não dá pra ver minha cara, gente. Mano, você é foda. Não tem jeito. Vamos ver de novo, vai. Olha, pera, deixa eu voltar aqui. Homenagem pra Pandora Gamer. Olha, se você estiver vendo esse vídeo, você é uma grande amiga, eu não sei nem o que falar. Mas muito obrigada, eu te amo. Você é uma grande amiga pra mim. Então deixa o seu like, like. 20 anos de azar, like.